Olá, estamos começando mais um giro musical aqui pelo canal Quixadá Music. O canal Quixadá Music no YouTube é para divulgar os artistas da terra daqui da cidade de Quixadá, né? Então, o giro musical hoje é com o nosso amigo Juninho Show, viu? Grande músico aqui da cidade de Quixadá. Ligou nos teclados, deu um giro na cidade e encontrou o Juninho na BB de Quixadá nesse domingo, viu? O amigo passou, Juninho Show, né? Aqui na cidade de Quixadá. Então o giro musical é hoje com o nosso amigo Juninho Show, viu? Então você liga aí, ó, 9317-8300. Esse é o WhatsApp de Negão dos Teclados, o repórter do canal Quixadá Music. Então, vamos lá, confira aqui na tela aqui com o nosso amigo Juninho Show. Juninho Viva! Onde o carro está rugindo, parecendo feira. Voando baixo em Campinas, na minha noveira. Já estou vendo a loja linda e doce Ribeirão, todo iluminado, feito céu no chão. A noite azulada de uma primavera. Música.